Olá, pessoal do YouTube. Eu sou o Edson Silva do canal Vida Verde. Pessoal, eu vim aqui hoje mostrar para vocês aí que não conseguiu fazer a sua estaquia, é fácil demais. É muito fácil fazer uma estaquia. Tem algum segredinho, mas eu quero passar para vocês agora neste vídeo. Bora pro vídeo. Então, pessoal, eu estou mostrando para vocês primeiro, antes de eu fazer o vídeo, o resultado. Edson, quanto tempo tem essa estaquinha? Porque essa estaquinha está muito enraizada. Essa estaquinha, pessoal, tem uns cinco meses mais ou menos, mas como eu planto as estacas e costumo colocar o potinho dela entre as plantas, essa daqui, coitadinha, ficou esquecida entre as plantas. E hoje eu achei ela, pessoal, e vim mostrar para vocês como funciona. É para você fazer isso aqui, ó, enraizar. Onde está aqui de cítrica, esta aqui, pessoal, ela é do limão. Ela é bem pequenininha, ela deve ter uns 10 centímetros. está aqui é do limão, mas serve para qualquer cítrica, serve para limão, laranja, pocã, o taiti, serve para qualquer um que vocês quiserem. E você que quer aprender, eu vou passar para você agora como é que eu fiz essa estaquinha aqui, ó. Vamos deixar ela aqui. E vamos agora para o nosso procedimento. Aqui eu tenho na minha mão um galho do limão, pessoal. O mesmo limão que está nessa estaquinha. Então o que, que eu quero fazer? Primeiramente, pessoal, não se esqueça de esterilizar as ferramentas que vocês for usar. Que isso aí influi muito é, na, para a sua estaquinha pegar e enraizar desse jeito aqui, ó. Então nós vamos à retirada das folhas. Porque as folhas, pessoal, de qualquer forma, por que retirar? As folhas fazem fotossíntese e ela necessita de ter é, a estaca puxando da matriz. Ela precisa de raiz. Uma vez que ela não tem raiz, vamos cortar com a tesoura, que a tesoura é melhor. Uma vez que ela não tem raiz ainda, então, para que, que eu vou precisar das folhas? Eu não preciso dessas folhas. Eu quero a nova brotação que ainda vai vir. Eu percebi, pessoal, que essa estaquinha ficou um pouco grande. Então, vou colocar aí um palmo. Só que tem aqui um segredinho. Vou mostrar para vocês um segredo que vocês vão enraizar a sua estaquia com maior sucesso. Isso aqui, aonde eu tirei a folha, chama-se gema de brotação. Esse escalozinho aqui, ó. Vou tirar até meio na, na diagonal. Assim, ó. Vamos tirar. Aí, ó. Tá vendo? Aqui eu tenho uma gema de brotação aqui e outra aqui. A chance da estaquia pegar. Ela dobrou agora. A chance da estaquia pegar. E eu vou retirar um pouquinho só da casca aqui, pessoal. Nunca retire no rumo da gema de brotação. Deixa ela, porque ela corre o fluxo de seiva que vai até a ponta das folhas. Faz a fotossíntese e volta por entre a casca e a madeira. E eu não posso deixar de falar com vocês que o sucesso da sua estaquia. Ele começa primeiramente na escolha da sua muda. Vocês podem observar que esse aqui não é um galho muito maduro e não é um galho também tão verde. Ele é um galho firme que ainda tem muita seiva. Agora, pessoal, nós vamos colocar ele aqui no enraizador de lentilha. Edson, é, como que faz esse enraizador de lentilha? Esse enraizador de lentilha em pó. Isso mesmo. Eu vou colocar aí na capa, pessoal, para vocês verem. Eu vou colocar por dentro do vídeo para vocês verem como é que faz esse enraizador caseiro e super poderoso que vai estar ajudando diretamente na sua estaquia então eu passei aqui neste lugar esse enraizador ele contém o aço indobutírico então você vai aprender também além da estaquia você vai aprender a fazer o seu enraizador e eu vou colocar ele aqui ó vocês podem estranhar um pouco, mas isso aqui é areia de construção. Ela está meio suja assim, mas eu vou colocar diretamente na areia de construção, porque ela ajuda a enraizar. mesma coisa que o substrato. Depois que ela enraizar, aí eu posso trocar ela de posição. Eu posso pegar a estaquinha e colocar em um substrato. Ela só exige isso aqui, pessoal. Ó, a cítrica. Qualquer cítrica que você for fazer aí aqui, ó. Apertou ela ali apertou essa metade de folha aqui que está sobrando o que que acontece essas folhas elas precisam de fazer a fotossíntese então a, a minha areia que tá bem aguadinha já ela tá com bastante água está tranquilo eu vou colocar o saquinho aqui como estufa e essas duas metadinhas de flor de folha desculpa ela vai ajudar a estaca a viver porque ela vai retirar da, da areia ali molhada a água para vir para o caule, para quê Para o caule não desidratar Ele não vai desidratar e não vai morrer Eu vou colocar essa estufinha caseira aqui ó, Que é aquela sacola de supermercado Atenção pessoal, não pode ficar sem folha nenhuma De tudo, a gente deixa um pouquinho assim Para ele exigir pouco da estaca Então, o que, que eu vou fazer aqui? Eu vou amarrar a fitilho Para me deixar dentro da estufa Pessoal, a estaca de cítrica, qualquer cítrica que você for fazer aí, ela vai exigir isso aqui de você, ó, que você tampe ela, né, tampa ela com uma sacolinha ou uma garrafa pet, Isso aqui é quase a mesma coisa do enxerto, pessoal, a estaquia. Tem muita gente que não conseguiu ainda a fazer a sua estaquia. E a gente acaba fazendo, é, vamos dizer assim, com um grau de facilidade até bom. Se vocês gostaram aí do meu vídeo, deixa aí o seu like, se inscreva no canal e aquele grande abraço do seu amigo Edson Silva.